O Pacto Interfederativo para Prevenção e Controle de Incêndios tem como objetivo promover a colaboração e integração entre as esferas federal e estaduais para prevenir e combater incêndios de forma eficaz e coordenada. Já os decretos assinados tratam sobre a criação do Refúgio de Vida Silvestre do Sauim de Coleira, em Itacoatiara, Amazonas. O desenvolvimento do Programa Nacional de Conservação e Uso Sustentável dos Manguezais, a elaboração da Estratégia Nacional sobre a Bioeconomia e a criação do Monumento Natural das Cavernas de São Desidério, na Bahia. Fazer política ambiental é fazer também política de desenvolvimento, é fazer política social, é fazer política de combate à criminalidade, é fazer política de planejamento urbano, mobilidade, infraestrutura, e é fazer política, sobretudo, de parceria. Não importa o governo, não importa a ideologia, a gente pode trabalhar juntos. Marina Silva anunciou também a queda no desmatamento no Cerrado e na Amazônia. Segundo os dados, a redução é de 12,9% no Cerrado e de 40,5% na Amazônia, de janeiro a maio de 2024, em comparação com o mesmo período de 2023. Outras medidas anunciadas foram a mudança na regulamentação da Lei de Gestão de Florestas Públicas, com a permissão para comercializar crédito de carbono no âmbito das concessões florestais e com o reconhecimento de direitos territoriais coletivos em áreas de florestas públicas federais ainda não destinadas. A atualização do Comitê Interministerial sobre Mudança do Clima e a criação da Assessoria Extraordinária para a COP30 no Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima. O presidente Lula também assinou um decreto sobre o programa Cidades Verdes Resilientes. O programa tem como objetivo fortalecer as cidades diante das mudanças do clima, com prioridade para as regiões metropolitanas e cidades que sofrem com enchentes, deslizamentos e outras tragédias. A ideia é evitar que situações como a do Rio Grande do Sul se repitam com a mesma intensidade em outros pontos do país. Um balanço das ações do Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima foi apresentado, como, por exemplo, as retomadas da criação e valorização de unidades de conservação, das ações de controle do desmatamento e da fiscalização ambiental. A questão ambiental não é mais uma questão de ativista, não é mais uma questão universitária, não é mais uma questão, como se dizia antigamente, de bicho grilo. A questão ambiental é um chamamento à responsabilidade dos nossos humanos, que são considerados, de toda espécie animal, os mais inteligentes do planeta, para que não destruam a sua casa, para que não destruam o seu barco, para que não destruam o ar que respiram, para que não destruam a água que bebe.